Fazer o que a gente vem fazendo, velho. Entrar como se fosse que a gente tem que ganhar o jogo, velho. Sem pensar na vantagem que a gente tem. Vamos entrar como se fosse que a gente tem que ganhar o jogo, velho. Humildade sem a bola, moçada. É importante. Na hora que tiver que marcar, velho, vamos todo mundo marcar igual. Na hora que tiver com a bola, vamos ter alegria, velho. Sabemos o que nós fizemos para chegarmos aqui. Fazer outra vez. Fazer bem feito para a gente terminar com vitória. Com vitória. Como se tivesse que buscar vitória. Quem falou agora aí? Tá? Como se tivesse que buscar vitória. Sem a bola, todo mundo muito comprometido para roubar outra vez e jogar. Apareceu lá, faz. Tranquilidade para fazer. Cássio. Gente, já começou o campeonato. Quem acreditava que o Brasil está na final? Só nós. Só nós. A gente trabalhou, lutou, engoliu muita coisa, mas deixamos de trabalhar. Nós fizemos um grande resultado, foi lá uma bela vitória. Vamos esquecer o resultado, mas vamos lembrar o que a gente fez lá. Todo mundo correu, todo mundo lutou, todo mundo estava em conjunto. Não só os jogadores, diretoria, todo mundo confiava em nós. E nós botamos em campo isso, essa alegria, as crianças, tá todo mundo junto aí, que alegria, cara. Vamos entrar, não vamos fazer menos que a gente fez lá. Vamos entrar e nós estamos aqui pra ganhar, porque aqui é nossa casa, quem manda aqui é o Corinthians. Vamos embora, vai! Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E ali, vamos jogar pro lado. Jogo, moçada. O maior respeito que a gente deve pra eles é fazer um grande jogo e sair com a vitória daqui hoje. A gente merece muito esse título, gente. E vamos fazer por merecer esse título hoje dentro da nossa casa. Vamos lá, moçada. Vamos lá, hein? Um, dois, três, Corinthians!